ovo no micro-ondas pra calopsita. Vem comigo que essa é super fácil. É só quebrar o ovo dentro de um potinho e dar aquela mexidinha boa. E depois colocar dentro do micro-ondas, mas lembra de fechar porque esse ovo às vezes explode. Essa receita é tão fácil que em 1 minutinho já fica pronto. E é o suficiente. Ele vai sair com essa cara meio esquisita, mas eu te garanto que tem gente de olho nesse ovo feio mesmo. E pra ajudar na hora de servir e evitar o desperdício, eu gosto de picar bem pequenininho e colocar dentro de um potinho. E não tem jeito, por aqui essa foi a forma que eles mais aceitaram o ovo e eles comem e eles adoram. É importante lembrar que é bom dar uma vez na semana como complemento alimentar para sua calopsita. Espero que tenham gostado dessa receitinha e até o próximo vídeo. Beijos!